passando por save aqui do... Porque é barbecue, ele vem em mina. Ele vem em mina. É barbecue mesmo, é barbecue, é barbecue, é barbecue. 100. $100,000. E é letal também, é letal barbecue. Aí o Alan tá vendo no save. Ó. Bungie. É barbecue, mano. Aham. Fechou, meu rei. Cara, campando fala, isso dá fiction, meu Deus. Comp player, né? Mesmo viu o computador tirar fala, só dropa, porra. Quebra, porra. Quebra, dropou essa parte aqui, é leve, espero que. Não, tem parte. Não, não dropei não. Em vez de louco. Lopro? Ele ficou lá sozinho? Lucro, tio. Correu com mais jungle. Logo ao aí. É de vaga. Nossa, sobrou palito. Tá comigo. Tá vendo o Matheus? Ele pareceu aqueles random que estourou de 9-9, aí ainda tomou um Sanji, aí ele pegou e só foi embora. E aí, vocês vão fazer gen ou vocês vão ficar andando pra ele? Tem gen. Pega o gen aqui do 2, mano. Foda esse gerador aí também. Caquei. Ih, tomou balançada. Nham, nham. Voltou pro gen do 9. Você nem atendeu a play que tava acontecendo. Ele vai ficar te batendo mesmo? Ele tomou o sustinho, tá ligado? Tô chegando também. Acho que quando eu chegar alguém perto, ele vai parar de bater. O do Aish tá chegando também. Onde que é o portão? 7, 2. Acho que não gosta isso, desgraçado. Mano, ele cancelou o bagulho. Bate agora. Agora sou você. Poxa, ele só bateu, nossa, mano. Nossa, morri, hein. Yes. GH não? Yes. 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 Morreu. Meu Deus do céu. Não é possível, mano. Eu tem um DH, tem um DH. Olha, acho que se você não tivesse copiando o nick dos outros, você tinha fugido. Eu tinha DH, eu não tenho DH, porque eu acho que ele errou o ritmo. Cadê o burro do Ash? Ele vai pegar, ele vai pegar. Feliz, mano. Cadê o Dwight? Cadê o Dwight? O Dwight tá no do lado do gancho. Agachado na pedra. Nossa, ele só trocou. Tudo bem, amigo. Eu só vai na lanterna. Levanta ele. Meu Deus, vai dar certo. Enrola. Dwight, eu te meti! Ai, meu Deus. Ué. Ele foi pra outra, ele tá indo pra outra. TPT de que, mano? Igual não, meu. Foge, Bundy, fuge pra ver se a internet nasce de pé dele. Isso, mano, não, era PC. Ah, ele morreu, mano. Hash, nada. Ah, não, morreu. O que o Blight fez? Ih, encontrou a hash? Não, só com o portão. Ele parou de ir. Sim, mano. 6. A 9-9. Eu vou travar ela aqui. Não posso trancar, que eu tenho exposed. Você é desses, né, Vine? Tô aqui pro Rio Tech, acabou meu exposed. Meu Deus. Eu tô pro lado, Liva, O cara botou outra. Eu tô pro lado, Liva, você fica pro outro. Meu Deus, Liva. Tem parish, você cai, cai parish. Ela tem DH, tem DH. Eu fujo. Meu Deus. Rio Tech, não precisa. Olha ali, o Vine morreu. Aí, eu... Saiu. Careca vindo lá no fundo. E eu? Tinha Vault. Então, tipo assim, eu vi que você tava indo pro Vault, eu falei, ok, eu vou guivar. Nossa, sobrou pra mim, busão, mano. Ele cansou de usar o rabo. Vou guivar o busão. Aí do nada você caiu, eu falei, ué. Eu descobri que o Vault era bom, mano. Amigo, já jogou competitivo e não sabe qual que é o busão. Primeiro cheque, mano. É que contra a linha eu fico nervoso. Ah, ali é embaçado, né? Ele me guivou a parede dele. Vai pular? Ficou. Vai virar no meu gen. Esse cara não sabe dar o rabo, velho. Eita, e tu sabe, é? Gustavo sabe, é o melhor de todos. Pô, acho que eu vi um jogo da Blast semana passada. Pensa num cara bom de dar o rabo lá, mano. Você é louco, dá até vontade de jogar de alien. Eu sei que o Miyazo, na verdade, é... É main alien, mano. Meu Deus. De merda. Ô, mano, ele tem 3 gen aqui na main build, tá? É o gen da main, o gen do 9 e o gen do 8.
De onde que é a chave? Tá em mim no canto do 3 aqui, mano. Parede. Paredes? Parede. Vander, eu tô no barril. Tô no barril, Vander. Barril? Nossa, o Vander foi embora. Deixa ele pega pra mim. Como é que pegou mesmo? Será que dá? Não. Não. Fica de 4. Ele vai demorar um pouco pra... Mano, quando eu tiver 9-9, eu vou deixar só o careca curar, mano. Ele foi vocês aí. Maria! TDH, TDH. Nice! TDH. Ele vai ficar de 4. Aí, ó, ele me viu correndo pra meia. Meu Deus do céu. Eu tentei fazer isso, mas não consegui. Brinca muito! Ele calenta em mim! O fone no mole. Reprimindo tudo. Vai pegar a Bande, I'm here. Mano, tem o Hulk com o Mage Farbiz, mano. Se tudo der certo, ele não pega ele, não. Tá abrindo 8. Bro, I'm here, bro. Tá abrindo 8. É 8? 8. Vê, careca. Aí, ele chega. Ele chega porque o cara perdeu o rabo. Não, porque eu tenho o Hulk com o Mage Farbiz. Não, mas eu acho que o rabo ele te buscava. É, mas eu tô muito rápido. Fecha o LED. Olá! Eu sou, por que eu não forcei logo? Ninguém falou que tinha mora quando vocês falaram, eu já estava no chão. Tá vendo, não? Ixi. Ah, não tem como eu ver quando eu tô com medo da Chase, né? Morri. Não traz pra cá, eu tô tanca, aqui. Tanca! Ah, ele vai usar o lobinho? Ih. O lobinho não tem isso, não. Muito brother. Ele dava morto se ele tivesse dado dado. Dá com esse gênio, Gusto. Fecha. Indo ali. Pô, pior que o mapa tá mó clarinho, né? E nem é o recheio, deixa eu tirar o recheio. Ah não, agora ficou escuro. Não quero não. Meu Deus, se jogar sem recheio é uma tortura. Fala isso, mano. Você jogava sem recheio uns 3 meses atrás. Não, mas é que tinha um bagulho no Xbox. Meu Deus, mano, ele esperou o DH na parede, mas ele tomou. Você é louco! Você é louco, desinstala. Ela me guivou, tá na meia ainda. Que? Aí ó, a segunda trap que eu falei. Que anime tá valendo, né? Eu ia pro Paul Jean, né? E do nada ela viu o nome Build. O Dracar já caiu aqui também, GG. Fica aí, ó, pega a play, ó. Ai, ah. Calma aí, vou levantar. Até um break. Ela tá aqui, mano. Ela vê a hora do tempo todo, pessoal. Peguei um kit aqui, ó. Vixe, Lívia, você deixou muito na cara. Ou não, né? Ela é meio boa. Ela vai subir bem. Tá agachada, amigo, não, cuidado, tem buraco aí. Eu não iria ir por aí. Tem no gênero também. Isso daí me lembrou aquele clipe teu, Vanjo. Os dois só tiram de quarta, tá ligado? É foda. Do Myers em RPD lá que você falou, Zarina, não vá por aí. Contra o cara lagado, mano, descobri agora. Não, ele bate através da parede, você fica tipo esperando a quina, ele bate na quina através da parede e pega em você, tá ligado? Oxê, oxê. Essa clicadinha no gancho, Kevin, não esqueço até hoje, o dia que eu fiquei clicando no gancho, igual um mongol e a... E a Lívia falando, deixa eu te salvar! Caralho, mano, eu tiltei nesse dia, mano. Eu só queria salvar, mano. Ele ficou clicando, não dá pra salvar quando faz isso. Mano, nossa, eu fiquei aqui tentando tempo salvar. Eu falei, ué, que esse lag, cara? É porque não é lag, não. Eles adicionaram isso pra quando o cara quer se matar, ele conseguir, tá ligado? Tipo, o cara não ficar clicando no gancho dele. Ah, aulas. É costume, mano. Eu fico clicando em Jin. O Gustavo faz isso também, ficou muito bravo com isso. No início a gente conversando e o Vand amassando o cara lagado, né? Então, eu fiz história aqui com o pneu do tanque majorando. É o último. Cara, que adora um troll da porra. Tá comigo. Não é recolor não, mano, é skin do ninja lá. Meu gen do 1 ficou, mano, 1-4 ali, 90, velho. Alguém popa rapidão? Ah, eu também. Tô no meio do mapa. A gente na chave com a Fangling. Obrigado, Bill. Tamo junto. Deixa eu passar uma mãozinha em você. Eu sou maior que você, Bill. Se ligar. É verdade. Temos mais game Roninzinho. Cabelão ainda. Mostra. Ah, mano, meu jeito 3 morreu já essa hora. Se ele vir aqui, eu tomo um body block da ban, mano.
Mano, tem um gen no meio do mapa no Map for All, mano. E tem outro gen no meio do mapa, mais pro 6. Mano, por que eu tô com essa Fang? Ele é um fantafarel do nada. Porque você tá afim de perder a habilidade. Os polígonos da orelha desse bicho, mano, ó, nem foi feito, mas bem feito Fang os polígonos. Fang colorida tem esse poder, mano. Ainda o cheque. Tá comigo ainda. Ele tá sem speed, tá? Pega o check. Tem algum addon que depois que você sai da invisibilidade você fica mais tempo... Sim, ele tá com esse também. Ele tá com esse. É, são esses dois addons, então. É, ele tá com o addon troll, então. É. Cara, é nem, mano. Pô, pior que eu fui humilhado nessa parte. Eu não sei se alguém quiser vir aqui copar comigo. Ainda tem o Consigas. Mano, eu tô dando um shift tag sem querer aqui. Eu pulei a check umas 4 vezes, já não pronto. 6 é aqui, Kraving, o 6 é aqui. Nossa, acho que foi o Kai, ele tá com Blood Lash. Aqui, Kraving, aqui. Vocês usam main baixo? Ai, amigão, só me derrubou por causa do Blood Lash. Main é 8. Hablo mesmo. Então, eu tava indo pro 6, pô. Não, eu tava mostrando pro seu Kraving. É aqui. Ah, perdi o Consigas nessa brincadeira. Obrigadão aí, Dracarys. Mas eu. Mano, você não viu a extra moicano? Só caiu que vocês não calam a boca na minha chase. Que é, mano, você fala pra caralho, mano, vai tomar é isso, mano, vai fazer a boa, né? Galera, deu pen raise aqui, porra. Tá em mim, mano, tá em mim, nem foi o Kraving. E nem foi o Kraving que deu pen raise. Deu pen raise aqui, caralho. Não, tá em mim ainda. Posso te mostrar agora, baixar aqui. Olha essa orelha aqui, ó, mano, ó. Cheio de polígono. Agora olha a outra aqui, ó, mano. A outra não tem nada, ó. Onde tem portas? Não tem porta aqui. É, e a porta é tudo número baixo, eu acho, hein? Deixa eu ver se não tem atrás da main. Ah, não, tem uma atrás da main. É no... Ah, ele errou meu DH, sustinho. Caralho. Vou abrir atrás da main aqui. Ah, ele errou o hit no meu DH, cara. Oxi, dá pra ver o portão agora, ó. Ele vai vir aqui. Lá do portão. Pode salvar. Orei, mano, orei. Morre. É, consiga ou não? Tira o polígono, mano. Eu vou dar pra mim build, mano. Galera... Dá tempo. Eu tenho roupa. Ó, abriu um ali pra mim, Kraving. Ah, ok. Ah, ele me deu hit. Vai virar em mim? Será ou vai em você? Virou. Foi em mim. Tô abrindo. Por que que tá dando uma estocada quando eu viro a câmera, ó? Tá ficando mais rápido, ó? Você tá careca? Tô. Oxe, ali na estrutura que eu tava. Vou dar W pro 1, né? Tamanho do tanque. Poxa, eles estão na invisibilidade por algum motivo, velho. Em vez de só tentar me dar a bola. Você chega? Chegou. Lívia, testa no Edge. Eu já testei, tem não.